Esse vídeo eu vou te revelar os melhores sites secretos gringos para você aprender estratégias para marketing digital em 2023. São fontes inesgotáveis de conteúdos quentíssimos e super atualizados para você aprender e se inspirar na criação dos seus novos conteúdos de marketing digital em 2023. Opa, aqui é o Fernando e eu vou te mostrar aqui sites que você jamais viu antes. Então, para que o YouTube entregue esse conteúdo de máxima qualidade para mais pessoas, eu só peço que você se inscreva aqui no canal e também porque aqui no canal você vai encontrar muito mais conteúdos de alta qualidade, beleza? Sem mais delongas, bora pro vídeo. O primeiro site secreto é esse aqui, ó, o CPA Máfia. É um site russo, né? Aí a gente entra aqui, aí você só traduz aqui com o botão direito, beleza? Olha só o tanto de conteúdo bacana aqui, pessoal. É conteúdo atualizado e é entregue de forma super organizada aqui pra você, beleza? Vamos ver aqui... 10 dicas para otimizar anúncios do FB no Facebook, né? Aí você pode ir descendo aqui, ó. Tem muito conteúdo top, galera. Tem muito conteúdo top mesmo. Aqui, ó. Olha esse aqui, como criar um clube de assinaturas no Telegram. Que interessante, cara. Eu vou até deixar aberto aqui na outra aba para mim dar uma olhada depois. Com certeza um assunto super em alta que eu vou estudar aqui para mim ter bastante ideia de conteúdo também. Realmente são tópicos super em alta que ninguém sabe, galera. Aí vamos descendo aqui. Nossa, cara, quanta coisa boa aqui. Descer aqui, ó, criativos para jogo de azar, que legal. Isso aqui é para você não levar bloqueio e anúncio de Facebook Ads. Muito bom, cara, muito bom mesmo. E eu vou abrir aquele artigo aqui para você ver, ó. Olha só, várias ilustrações com passo a passo completo aqui para você entender tudo de forma fácil. Eu vou pro próximo site aqui, o site é o Zorbas Media, beleza? O site é esse aqui, eu vou deixar os dois sites na descrição do vídeo aqui, é só vocês clicarem lá. Outro site bem da hora aqui é o Zorbas Media. Vamos traduzir aqui, ó, vários super conteúdos aqui também, super bem organizados, ó. Impressões digitais no marketing de afiliados explicados, SEO. Aqui você pode ir rolando para o lado e você vai encontrar vários conteúdos. É bem interessante essa seção aqui para você saber tudo que está em alta e também para você se inspirar nos seus conteúdos de marketing digital. E se você viu esse vídeo até aqui, eu tenho certeza que você é uma pessoa diferenciada, porque a maioria das pessoas, cara, elas querem resultado, mas não corre atrás. Essa é a verdade. Não se dão nem o trabalho de assistir um vídeo igual a esse aqui até o final. Então eu deixei o melhor separado aqui para o final. E eu vou deixar um presente aqui na descrição desse vídeo para você. Você clica no primeiro link da descrição desse vídeo, porque eu te diferencial, que é ter essa força de vontade, você já tem. Então, se você quer dar um passo além e mais a fundo e aprender com um método único e simples para criar negócio de sucesso na internet 100% do zero, esse aí na sua tela que tá aparecendo, cara, é o meu resultado usando esse mesmo método. Então é só clicar ali, beleza? Então, esse foi o vídeo de hoje, valeu e até a próxima!